Cerca de 700 profissionais da saúde se reuniram no terceiro Simpósio Paulista de Oncologia. O evento aconteceu nos dias 27 e 28 de outubro, no Centro de Convenções Rebouças. O objetivo do encontro foi discutir a interação e o alinhamento entre serviços estaduais que tratam o câncer através do Sistema SUS. O evento foi promovido pelo Comitê Estadual de Referências em Oncologia em parceria com o Instituto do Câncer de São Paulo. Com essa reunião de especialistas, nós podemos discutir os nossos protocolos e aprimorá-los. E sair do ICESP um protocolo que possa ser usado em toda a rede Hebe Camargo e ter uma padronização de conduta, pois uma padronização permite se gaste menos e trate melhor os doentes. Que a gente precisa também estimular que os serviços que não têm todas as competências possíveis possam trabalhar melhor em colaboração. E isso é um dos objetivos da rede, promover a colaboração. Então a gente acha que o SP Onco, ele traz uma contribuição para o trabalho da Secretaria de Coordenação da Rede e a gente espera que isso faça diferença no futuro.